Este Tobiano da estância foi o bicho mais maleva que o diabo inventou para um peão. Os olhos de chancho, cabano, sargo, coiceiro, aragano, manoteador e bufão. Peão que chegasse atrasado na segunda, muito sovado, de farra pelo rincão, já se sabia a sua pena. Era encilhar o ventena que ansim mandava o patrão. Uma feita era segunda, na estância ao clarear do dia, com cara de laço novo cheguei. Já estava o meu povo na mangueira, e alguém gritou quando já dava um cavalo: "Lace o Tobiano Capincho, pra esse que vem dos bochinchos do rincão do Cantagalo." Que sina, se eu tinha o peito mais puro que a estrela d'alva, que bico de beija-flor! Qual bochincho, se eu voltava de ver a prenda que amava, todo enredado de amor? Virgem do céu, será o diabo? Um cristão que andou bailando por duas noites e três dias, com no ouvido as harmonias da acordeona retrechando e o coração sarandeando numa vaneira macia. Os olhos tontos de sono, como em espelho pequeno, aquele corpo moreno com crespos que o vento bate, e o aroma a flor e a sereno que vem na prosa em cochicho. Que aroma! Não via em bolicho nem nos baús os mascates. E os negros olham ariscos, como irar as bombeadeiras, nas poças que a seca embarra na sombra de um caponete e que maneia um ginete como um calo de cuchara. Quanta coisa ela me disse, não dizendo quase nada. Quanta coisa ela entendeu da minha boca cerrada, porteira do coração. E agora eu, moço monarca, chego batendo na marca no meu ofício de peão. Bonito agora acordar de um sonho que é um lindo engano, soltar o corpo franzino em que envidei meu destino pra me trompar com o malino que é este capincho tobiano. Chego e bom dia, senhores. Largo já meio covarde e me respondem: boa tarde, dormiu nas palhas, paisano. Largue esse e traga o buçal. La puta que é desigual a sorte de um campechano. Vinha o tobiano no laço, como dourado na linha, ligeiro como tainha, como traíra de açude, dando mais pulos e saltos do que um Calcuta na rinha. Ah, quando a sorte é mesquinha, não há feitiço que ajude. Pra encilhar o vento rasgada foi abaixo de oração, e já maniado ou enfrenado foi luta pra arreglar os troços. Rezei quatro Padre Nosso só pra sentar o xergão. Cheguei a carona e os bastos, e quando a cincha tiniu, o infame se foi para o céu. Voltou, tombou de boléu, quase perdendo o chapéu, rezei quatro Ave Maria. E o urco como um bodoque, traiçoeiro, olhando para trás, com a cincha no osso do peito, e eu lhe ajeitando com jeito por causa do capataz. Depois de bem encilhado, tranqueou o compasso de tango muito mal intencionado. Encolhido e retovado, eu vi minha vida pequena, corri os olhos na chilena e olhei pra tala do mango. Na voz de "vamos, moçada", campei a volta e montei, certito e firme nos bastos. Já o bicho se vinha urrando, ladeadito e se brandeando como quatiara de arrasto. Nós fumo naquela toada, nessa dança desgranida, em que um tauro arrisca a vida só pra honrar a pataquada. Depois de focinho gacho, garrou ladeira indecida, na fúria despavorida de um touro num costa abaixo. Me encomendei pro Senhor, também pra Virgem Maria. Nem sei como a resistir ansim, blandito de amor. E sem a madrinha dor, nesse lançante tremendo, me fui solito, me vendo, mais triste que um pajador. Rodou e ficou roncando, quebrado. É o fim do capincho. E eu, paradito e contínuo, a pensar desta maneira: por ti,
a mais linda trigueira. Gineteio a vida inteira no lombo do meu destino.